Sì, era papia aurida e lei che ha visto un po' con mille e così beve e conosciamo varie di come siamo deliberati con un proprio di grani che non sono mille un po' di capire il colore che non si doga passa di un'esplicazione mi porti a sapere è terrena di inspezione da GMM il Ministero di Salubrità Medio Ambiente e Naturalezza, tem uma RA, uma espécie, que é bom para parte público, por uma espécie que é língua chinesa, que é bom para o Ministério, sim. O Ministério tem um bom de Ministério, de outro banda, e tem inspeção. E como fazer inspeção, você pode fazer seu trabalho de controle, língua chinesa, independente. Assim, é inspeção que toma lugar, riba, prodotto non deve, prodotto non come, però anche riba, per esempio, maniera che viene preparato, maniera che viene guarda, cosa che sa che non è buono di inspezione. L'inspezione sta autorizzata, patrenta, pacus, tienda, se c'è un barco, un ristorante, tutto il cammino che vuoi avere, che prodotto non è, che da controllare, tu camminda e l'istruttore por dentro, l'istruttore naturale che su gente non ti aiuta a controllare. Allora, lo quale non sta mira con uno stin in banda, tenga multidisciplinare con quale tiene il ministero da metà partecipando, soprattutto il ministero di un parte da metà controllare, e non stini un gruppo multidisciplinario che consiste, entre altri, di gente da Mineo, che controlla regolarmente. E team Aki, che è Mineo, un gruppo multidisciplinare di quattro gente da Ministero di GMM Dame, mi chiede molto chiaro che il team è perché da casa superposto. Se mi dà una cada vez pregunta di sei, mi chiede per non tenere un dubbio. Tu rende che tu puoi battere dubbio di sei, e da quindi non stop, busco un altro spazio politico con me, che sopra mi considera che sa che è molto serio. Che me è team e da che da casa si trovò un full sostegno di me e di collega non, del Consiglio di Ministri. E di due cose che non sto mai facendo, arriva mi petition, ma pidi Consiglio di Ministri per banca quello, per mostrarsi algo con il risultato. E me se io prendo da mille, ah, ha 22.000 kg di carne, che non ti cumpli, anteriore a mica hanya, che non può parlare semplicemente con la tuma e carne a embargare, a distruggere. La hanya come se basi un'investigazione massaleo, che ti pensa chi misci e carne e in anda mi non so niente. Quanto tempo è fin del freezer? Da quella che era tutto il tempo in del freezer, o da costo a che da importare la nostra seconda passata, però che da dove non sta. E nel mio pensamento, da, in quella una cosa già guardo, volevo fare semplicemente il risultato, però che non vai mai a lei. Quindi lo punto di con sopra, ovviamente, se garantisce sicurezza e comunità, il pueblo da con. Se è che comunità di un supermercato, è comunità di un ristorante, è comunità di un snack, è copiarlo, non si garantisce che lo che quello che come e beve è da compito norma. A tutta PSA, come si tiene, da controllare, esatto. And PSA, al finale della cuenta, da trovare un ispettore. Ora, dico mi petizione, avvisa, ok, van, van investigare. Un del prodotto 30, un da importare, sopra paragon 30, pensa che tutta una container è importante, duana, che è papella, non lo so, però non sta non avvisando, tutta sicura, sì, sopra non sta pensa che importasse, però che non ti sono non scritti un altro cammino in andare, con carne a 30 non scosta. E abbiamo detto investigare, o usare, siete sì, sì o no. Tambe, tabisa tu è un lote da dispagno. Nesse qua siete di Spagna, verdade? Chi dia la drenta fe qua compagnia di Spagna, anto si casini con compagnia di Spagna, capendo i carri, darà a cacaduta, anto ori tabai un viejo,
para a União Europeia. Também é maneira que guarda o produto. Eu gosto de que para o ano mais eu investigar, mas eu gosto do sistema que trata o produto. Então, uma questão somente que eu tenho um carne de freezer, por exemplo, mas eu vou descongelar antes de volta para o nível. Também de maneira de prescrever como se trata. Nós usamos a água de carne, mas não vai para carne só, é vai para a coisa de bebê, do produto que vende por homem ou bebê. Também, neste WAC, é a maneira que oferece o produto aqui na venda. Também, nossa parte de, por exemplo, tudo controle de qualidade, que está aí com o Gemen, pero lo cual o meio da raça também, com nosso de acordo, com o meio sobre a se um dia mais, para controlar a base de faculdade básico, se de público que presta, dentro de busca de e controle orientado em dois. Que está parecendo com outra forma, que chama o colega Nano de GMN para vir mira, se verdade, e coisa que ela toca, está clopa, está clopa. Então, a senhora manda, vai muito dano. Então, tudo isso aqui, não é que ela investiga, porque se ela proponer também com finanças, também da outra parte do time, de como são finanças em Duana, hoje, são finanças em Duana, recherche, que men não foi ajudado para roubar. Precisa de um produto aderente. Também, Tassina, com o MAPI para o Ministério Público, também forma parte do grupo aqui, Ministro de Justiça também, está de acordo com isso aqui, e o Conselho de Ministros completo vai de acordo, e lança o seu, e por isso, a cabeça da cabelo, de modo que se não está no mesmo ano, é por 30 de vigor, para que tenha aqui bom guia de instrutor por estado. Me tem que ver que eu vou perguntar para que está é parte do governo mesmo por Hassi, governo por 30 de camisa, que tem coisa de ver e coisa pública oferecendo ao público, governo por controlar isso aqui não. Riba na qualidade, riba na feita que não supostamente acaba e por controlar na riba na consistência, na color, se não está rolando mal ou rolando bom, por isso aqui na Malaga, que o ministro está dando explicar-me com o controle também, com o controle basta profundo, porque o ministro está especial para carne, para outro não está se carne de galinha, botando de ter pão, que vem. Para diferentes trabalhos, e ainda aqui, para o lado bom educar, para não pôr raça e trabalho aqui. Também o governo pôr aquele monstro, vai com ele, governo pôr embargo, governo pôr exigir também, pelo ato buque, por papel, por caminho de informação, e por vaca, ainda por. Estudar e passar bem com ele para errar-se sua investigação. Ademais, se um candidato diz que não está lá, nós empregamos no público 30, começamos os instrutores, os controladores, os controladores, e nós estamos aí, não apoiamos a polícia, andamos no campo 30, com o ministro diz que é mais forte, no campo 30, com a polícia também, de estabelecimento. Então, tudo gente está obrigado a fazer uma cooperação para a lei na investigação aqui, se porque eu estava de inspeção, pelo nosso trabalho um passo mais leu, ou algo simplesmente é inspeção, nós pensamos também, de maneira mais explica, que ainda é coisa na Europa bem, quanto tempo não tem parado. E nós mira que o governo abriu tudo na Andergosla, o governo abriu balada, destruir e o produto não é caducado, ou que é dudoso, cobiar a vida lá nessa cidade. E esse é o sítio do lugar. Logo, visto lá em Paquico, não me queixa tudo em detalhe, não, como põe, para sobra me queixa, se está um voz consciente, que mesmo se está um modelo de raciocínio negócio, como está conscientemente, cabeça para ter um produto não. Por acidente na nossa luz ou na mão de parte da cone boneca de um freezer andou na caducar ou
Não, não tenho dumping. Um trabalho seriamente, eu tenho salvas, ou se não, eu não tenho prova de que está passando. Amém? Esse é o trabalho que eu vou colocar, de um banco, de um visa, que já está cumprindo com a ampliada de inspeção, não está pátria, passou simplesmente, não tinha. Geheim ordinplek, dus zoals die naam leidt, en hij leidt dat ik die naam te wezen, hoe naam te kijken op geheim ordinplek. Dus in het kiezen zie, hoe een prins en vigilante in andere naam, voor zich die treze en informatie, zoals ik te keren, dat het maar zo bon voor ons toerzaakje, dat het passen in ons país, van ons voor atender de kosten, dat het passen in ons país. Gemeen, is er niet dat we eigenlijk doen, informatie aan de budget. O ele não contra também, pelo que de como é que não está com mais controle, de como não sei, é que assim não leu, acontece que a roupa e sinta com um viado mais do nosso país, nossa larga, nosso instrumento não de controle, nosso instrumento não de expansão. Vai para trás, nos recorda, ora também do que a mãe, a comissão com controla no restaurante, sabia se ela explica que tem tantas roubas, que são tantas trovas economia, então a work por gente me requerê nos tudo conjuntamente por realizar é importância de controle me quer trazer linha com o trabalho de na VVP ora com a abrir a maneira de como há se uma investigação muito como sabe que 10 mil construções nos países que está ilegal por 60% de trabalho por gente não do governo próprio da base está é que ele tem que realizar coisas. Mas isso é tudo para o primeiro de outubro de 2025 e está começando o controle, atrapa um tipo de controle natural, tem tempo para passar já na minha renda, por e envergadura, pero me dá a minha dor na passa de luz para e eu vou me dar a ler na alimento. Então, está pisa, once and for all, está espera que nós nos compreendemos como povo, que nós não podemos sostener coisas roubadas. Então, se é uma companhia grande ou uma companhia chiquita, nós não toleramos esse tipo de atitude aqui. Então, a PCI não está para somente o resultado e bom trabalho de um time multidisciplinário, mas é o qual nós vamos constatar. Nós vamos ir em next step com ele para assim nos atender. Então, caminho do Ministério, lo me faço denúncia no Ministério Público e se me considerar que está necessário. Então, com nada não suceder, não sabe com nada não suceder, por isso, eu não sei a turenda, que tem um caminho de hora aí, como vai para a Corte de Justiça, então eu estou pedindo uma instrução para investigar. E caso, que se não está correto, que não está querendo atender. Amém? Miqueta, hopi, hopi, claro, passou muito melhor em posta vai de Facebook, ao dia a vir a maneira um fake news da grid, da enombrenda da grid, a me de considerar que tópico aqui está muito, muito sério para não ser assim, nenhuma classe de vega com ele, nenhuma classe de política. Nós, como político, não tanto do governo como do parlamento, nos unimos para e praticar aqui e me quero que o nosso povo também se une para tanto trazer o seu parlamento como o seu mandatário não, para ajudar para praticar aqui. Então, como é um produto que fecha a caducar, não cumpre. Vou ter um poder enorme de momento no momento que a stop de compra costa caducar, passou na queda, então inter em maneira de soro para magazine, cana masilha, etc., não vai cambiar para sobra para realizar que o produto não que tem fecha caducar ou não está compra. Então tem o produto aqui e a fecha tem G, que é a fábrica. E outro não, o governo não se concentrar em fazer, mas o natural, não vou mirar, se a desempatar, pegar carne, então vou repacotar. Mas se vou mirar carne, vou te suspeitar, não cumpre. Se vou te arranhar, o lugar não te rola agradável, não cumpre. Que men, também me se ajuda, sem que a responsabilidade do governo, mas o governo está responsável para a segurança alimentícia, que não tem a ver, que men, muito veiligheid in landes of gewoon wat we meer op een gemiddag moeten te kumpen te sigur. Daar is responsabiliteit die we hebben, maar ons meest aan we, met z'n juda,
carga e responsabilidade. Que mesmo que espera me por uma vista de ba que cota é autoridade não, que está cá o ministério aqui, me está contente que o ministério aqui é o ministério com mais autoridade para atender com ilegalidade com tava detido na BVAP, para me atender com tudo. Nós vamos concentrar em isso aqui não. E com o mais, me está contente, me está a prensa também para bem para ajudar para exponer tipo de coisas assim aqui para sobre me nota quer que nós nenhum tem nenhum benefício que se nós está cá no supermercado, então nós está inseguro que conosco compra ou nós vai um snack, nós está inseguro que conosco compra ou nós vai um restaurante, nós está inseguro se nós for comer, então é a segurança aí, me quer trazer bem. Então para trazer bem, ele necessita que a mão está duro e que nós está tolerar coisas por dilema. Quero lá a introdução minha. Danke, senhora ministra. Nós também temos uma ronda de pergunta. Senhora, boa tarde. Me tinha a impressão que o caso de passo um dia com uma ação de controle, com o resultado, negativo, produto na caduca, com a VC, com a luna, com a anha, etc. Um pouco que nós temos uma situação de emergência, como se fosse algo rápido? Na minha opinião, sim, mas não somente de comida. É o que a comida faz, ela lanta nos resumo. Mas o boa é o nível de criminalidade, quando atracando, quando matando, boa quando passa luz, corre fuma, corre duro, boa quando horta 10 mil terrenos de governo, então nós vamos realizar que tu recorre a marana outro. Não há uma atitude que nós a desenvolver e incumprimento com a lei ando que nós não está agora. Então, me está querendo esta e está pensando mesmo que a investigação que é problema porta mais grande que nós está pensando. Que me está pensando que ora me reportar no parlamento, no qual não que ame por rapportar, para que nós ame de narra de boa, o reino, o explico, ame se por rapportar com o parlamento, que o problema está mais grande. Então, ame de querer que o povo tenha caso aqui, neste ajuda, para ajudar seu mês. Então, isso é roupa sério. Que o povo mês, ora mira um coisa sospechosa, não cumpre, ora vou mira um fecha, pensa, não cumpre. Ame que um bom rapporto, para me informar staten na sério riba e envergadura aqui, então o que sustenta o tur partido para nós tomar a medida não de mais forte cutini para sobra esta um área me impubisa gente que está sem como se está um produto lá que nós visa alcohol me impubisa gente stop de beber para compreender se está um produto isolado me impubisa stop de comer tal produto. Pero é embargadura com carne, com quizás produto não de lamão, quizás galinha, quizás outro produto não, me morbisava que era assim como. Que men, bota depender de governo para poner ordem, e um dia mais o governo que estava a poner ordem, pero bota depender de que de bom mês, duas placas em ti, sim. Ora vou mirar um gosto com muito bom, lague pá. Então, curva toque para botar o mais consciente possível. Senhora, agora me entendeu visto que o problema é portátil mais grande. Que como tem imaginado? O portátil é um candidato mais amplo que nós estamos conscientes de dia agora. O que agora vende? O que agora vende? O que não está guardado. Que mesmo esse bauar, que não está preciso. Que mesmo esse bauar de onde não está viva, vini, esse bauar de onde não está guardado. Para sobra, ama que da informar que, por exemplo, num momento dado, meu serviço na raia, por exemplo, um caminho que está guarda carne, que não ia nem estar passando de jeito. Ame por visa, para bom, ame tem uma outra posição que já anda. Bom esse guarda bom, com é importar. Bom esse guarda bom, com está atender com a comida. Que me importa um ainda, nota, lá que nós visa lá a carne para importar carne bio, pero su maneira que está atender que carne não está completamente correta. Anteriormente nós me dizia, não,
que meu pensamento está como este drenta como o governo está mais profundo em matéria e porta que o governo está trabalhando também em área com nós insuficiente informação ou suficiente controle físico. Bem apenas um semana comitê, por exemplo, um gosto comi a que de informar uma check se é verdade, está verdade. Por exemplo, antes estava a ter controle físico e era não a ter trato comigo. Agora que põe a vergonha, pode ser parte teórica, tá basta. Ah, mas isso não, me diz aí o que ele é, passou sequer de boa housearts para borranha e permite lo que é uma declaração como no tipo pulmonia, como tétano, etc. Que men, me admira de um par de dias que tem mais área que é que nós temos que atender. Então, me pensa de uma maneira cautelosa que ora que me drena de um dia, portar ainda mais de um semana quando está por pós. Que men, até 6 meses, me estou muito contente com a cooperação e colaboração de minha colega Nan, que nós temos o time de Lágrimas-Suíça e Investigação, o time de controle. Para também um time de investigação, o também nós está multidisciplinário para nós por ganhar mais informação. Pero, óbvio que concreto, sim, está querendo que tenha mais produto que agora aqui, abrindo lá, para nos atender com ele. Senhora temporada, que a ministra na DVRBI, ele um dia balança a Halunia. Estava em lei, mas a Halunia está. Tem espaço para a linha agora aqui para nós, sabe? Sim, a linha ainda vai publicar uma carta, ainda quero me dizer um sistema de aviso, mas põe-lhe acaba, é aquilo que está escrito, muita vez, está lá que bom, posso começar, turendo de lá para o governo, um beco, estar caso contra o governo, mas ainda vai publicar uma carta, ainda saca uma advertência para tur frotando lá. Que é por maior, tur por detalhe, tur gente que está atendendo com comida e com o bebê, para me explicar que o governo não sigue controlar, para me explicar que o governo por raça andou com a linha de intolerância. Que é o ano de aconselhar tur gente, vai lá que no freezer, saca tur pós, que está robês. Lá nós dizemos, ah, é 8 meses, por isso aqui, passou o saco, nós estamos bem. Agora, uma vez que nós estamos bem, e é tempo que tem, mas disse, ora a comida vai estar, está a ler um ratinho, cozinha, tá, mas explica a comida, me está sostener, e me explica, tempo e acaba, que comida é que o ministro de saúde está assim, agora com a minha sabire, me está assim, no qual que me explica. Assim na minha está, I put my money where my mouth is. Então, me está contente que vier aqui, porque o dia não vem VRP, não falta palo para batir com ele. É, não. A começou uma campanha assim negativa, para tu reenar o que seguir com o negócio, para batir em quebra, para não atender com ilegalidade. Agora aqui, correndo mês, está tendo dúvida para a sua própria saúde, agora aqui me está esperando de ganhar pulso sustento para atender a situação aqui com mais duro. Mas uma situação assim aqui não porta uma exceção. Tudo gente vai ser tratar igual. Se é que você vende um portador grande ou chiquito, tá, Deus não é que você vende. Mas uma pessoa bota um homem chiquito que vende de um stack de nabo direito que vende galinha cadanha tampouco. Já, assim é o primeiro que eu falo antes de vender. Mas um curso tampouco se for um importador grande e atender a essa comida. Que me é essa conferência aqui, me quer fazer um comprimento bom, a mim também me gusta trazer uma pergunta, uma carga de responsabilidade. Porque eu tenho aqui tem algum periodista que conheceu me 20, 25 anos, minha maneira de funcionar está assim aqui. Se é controle que cai bom ali, parte de inspeção, nós estamos lá tudo do lona com inspeção, porque não falta gente, não é ser mesmo, porque nos ajuda não, mas é controle de uma lugar. Então, não estamos lá se vega, o turco ainda que põe medida. Essa é a investigação, não é um exemplo. Um ano, porém, um lote de um caminho, mas o portão não só se vê com ele. É como se a grande ideia, aquele de dentro, nunca não vernita que é para ter ideia, não vende nada que é. Eu, já, como eu tenho vernita que é, acaba.
Bopon é também um endereço para um outro extremo a importar lá no nosso luna passar um lote na merca de ano 2012 para evitar que não. Eu não compreendo como está se angustiando, verdade? Deus ame da vida se você está lhe evitar e você está sania por mês ou lá no nosso está autosanitariamente pesa atender o lugar. Só um saco turcoso. Sobre, me digo bem, papi, com algum de gente, não? Não pude assim, porque o curso mesmo está tanto de publicidade, etc. É klokkeluider, de amizia por conta proteção. Sobre, me dá a ideia que é que nós aqui tamará, ou me antenar, não tamará, geheimhoudingsplicht. Com a coisa que a bem público, a mim está muito contente, então já vi a mim que está muito claro com a mídia, com a queda vigilante para sobra, para buscar esse tipo de coisa aqui, a mídia está vigilante, a cidadão está vigilante, o governo, que é um instrumento, mas isso é trabalho. Então, nós temos um message. Para sobre se nos nota com o problema mais que com a querência para sobre sobre a rigonha para ter a placa com isso, não é verdade? Nós não estamos aqui pensando que nós podemos identificar, nós vamos estar. Se vamos ir um etiqueta com nota correta, muito bem, lá a sacrificação que o turno está em um etiqueta não cumpre. Mas um etiqueta nos diz diferente coisa para avançar que vou pôr usa o produto e uma fecha de cada caso nesse dia arriba, mas tem tudo ingrediente no budget para agora o governo também chega, o governo com cheque que bem, bom, esse tem riba de e dieta para cada caso bom, esse tem riba de e contenido de produto e lista de ingrediente e maneira como usa o produto tudo isso aí não está arriba um produto. Se não anotar algum produto, não compre. Então, uma coisa que você não é, você começa a cambiar. Se o produto não está aqui para, de mês, ele está aqui. Já, anda com a pôr a informação correta, segundo lei. Agora, um dia mais, é custa fora de mão, é custa inaceitável, então nós temos que dar um dia back. Mas em ordem de ter a polícia aqui, passou muita fornada, atrapalhou a lei para proteger. Saúde ainda do governo, mas tem esse trabalho de controle, do cidadão, mas esse trabalho de cidadão consigo. Nós podemos considerar que a UE simbolicamente, senhora Aralinha, e fecha de a UE para nós no meeting? Bom, eu considerei a gama Aralinha, mas a dia, não é certo, mas tem de coisa, mas lá que nós considerar a UE uma Aralinha, em nome mais, saca, e carta também, o público, eu sou muito que é a corrente do consciente. E hope viável para solucionar o problema se a gente não autorregular na mesa. Que bem, se a gente na mesa decidir, ok, saca, tu é produto bem aqui, e te ajuda a copiar o também, copiar o seguinte controle, para contar a ganha e orei, e tipo coisa aqui. E a gente mesa por ajuda a evitar o ser. Nós vamos evitar a corrente para fazer o ser. Pero, mi chiedo tu rende sa, il governo sta per atrás in nostri linee di controllo, e sta per atrás di che, non schiede per voi sigli, ando non sta mai mas leo, e quindi in destruzione. Ja? Senhora, lo assigui naturalmente, tu regrito non puoi tempo, mestre, una vez visa per acqua con manduro, però pa, cane e trajecto penal tambi. Pero eu vou te avisar agora aqui, o mês está sem investigação, promete, sei também que sou só de dame. Mas agora tem tempo, eu sei, o mês está em um lugar, e está para com a companhia, não, com, e agora nós vamos, depois de tantíssimo vez, toque, essa situação não a melhorar. E está para com, não, para esse período aqui. Uau. Como governo, vamos ficar cauteloso de beleza. Está sendo com E, companhia não que está em contra de lei, vamos investigar para o VAC, que está para mal o senhor. Porque mesmo para você que vende penalmente, não está suficiente que tem produto vivo. Já? E você tem não conscientemente para vai vender, não para consumir. Porque mesmo em não que tu pida, trabalho que você tem que fazer. E de comissão, nós proponemos para o Ministério Público também, está dentro. Nós proponemos, sim.
essa aqui tem um só tempo inspector. Pero, me está volvendo um curso. É cidadão que está consciente de certo curso, mas se cuida de sua minha saúde. Então, eu disse assim, anteriormente, você põe a pressão, eu vou dizer completamente bruto aqui na cidade, como mandatário, por sobre um minuto, invitar em um caso contra o dinheiro. Pero, nós turcos compreendem-se, porque se nós estamos mira com o produto na ambiente que está oferecendo a nós, nós põe a pressão do serviço, tanto é de produto bio que fecha com nota cumpre, mas se não está cumpre o produto, então, então se nós roupa assim, assim, é água que com a que tem marca, no saco, algo falta de água, nós temos toque com a água que cumpre, é água aí. Então põe a pressão, que mesmo, não está roupa por certo, pelo ano que era com o povo também, se está consciente com um povo tão poderoso, nós não me, uau, minta bisa povo para mal usar o poder punchin um chan, minta bisa agora que nós estamos vivendo uma situação séria, segundo mim, a maioria do povo está inscrito sério, tá? Quanto a comida que nós estamos comendo e nós não temos alternativa, que é o mundo não é necessário para conseguir vai back na seu lugar. Então, abo, não tem para aqui que pode patronizar um caminho que pode duda de produto. Ahorita vou me estar contribuindo. Me duas perguntas, tá? Que está necessário para buscar ajuda de pouco desse terreno para que a situação seja aqui? Bom, até ainda sei não que é de indicar a minha pessoa, mas se é que é de indicar não tem nenhum problema, é mais inspector do terreno que tem conversação com outro over de colaboração mútua para apresentar ao ministro até um acordo que nos firma. Então, se vem uma petição de meu inspector, para nós buscar inspector de Holanda, de Aruba, de Saint Martin, para acompanhar, não vou contar com meu full sustento. Mas não tenho indicação se a pessoa é que não traga, não está trazendo um plano que não está executando. Não está trazendo um volume de lucro, não está trazendo segundo a estrutura. Boa tarde, senhora. A salida em Corante na Holanda que a carne na Holanda está gemiddeld 2 anos viu, no supermercado na Holanda. Então, a diferença está que tem outro clima e que tem a obrigação para importadores para ter um coelho. E o Mr. Alcala, secretário-geral aqui, Mr. Alcala explica que tem uma lei no Rio. Então, o supermercado não está obrigado para ter um coelho para se não te buscar a carne fora de rave. É da riva caia de calor. Então, está pensando em que dano a carne. Se eu trabalho assim algo para a direita ou vim para outro wetsvoorstel? Sim, o nosso secretário-geral, a senhora Girardin, dus é louco, me daquele que o senhor Alcalá ori, mas é avisei a donar-lo nessa mão em proposição de lei, pá. Pero, me intenção está, para me baiuar e revisar inteiro o assunto de lei na Gutarriji comida. Me digo, isso é um paquete bastante grande, Gutarriji, inteiro assunto de etiquetamento. Vou ter uma lei, então vou ter uma roupa e autoforismo dos lei. Então, a lei nessa de 19. Não é bichete, mas não quero que parte não mais viu. Então, em verdade, não se realizar na tour. Então, se a informação é tacina, não quero que seja uma proposição. Então, fazer uma parte de colaboração entre parlamento e governo. Para se ouvir, não se traz a lei o mais lhe possível e passa o mais lhe possível para a obrigação de combinar o lugar. Mas lembro que a senhora, par de dias passados, a encontrar com quando se chama Dona Grana, Grana na Colômbia, para parte de importação de animal não vivo para matar aqui na, tem um acordo de reunião de ministros por de gabinete Cuiman, que firma e dona um permite. Então, me quer perguntar se me pode dona senhora algo? Sim, vou dona algo. Uitreksel die Kamer en Commercio, die compagnie, die medical
importa está a companhia de hoofdveterinairdienst. Antes que contra com o senhor vai regla com a pessoa com esta contra a qualidade de carne de cochão e tem um companhia mes outra ganasen com vendimento de medicamento. Bom, agora nós vamos para duas perguntas do Rio de Janeiro, um drama, sim. Cabinete Cuiman não aduna um forjão de importar vaca, gana de ria vivo, vão compreender, mas o inteiro projeto não está claro. Tem que coordenar, coordenadamente, o Ministro de Economia, o Ministro de IVAP, o Ministro de Saúde, para o VAC, se por uma vergonha não é mais leu, se ou não. Sobre a bota, vai aí uma pergunta, não, por exemplo, de meio ambiente, produção de mestre, todo tipo de coisa, com botini, com se nós tomamos nota na Holanda, que se não, rolou de cria, de vaca, etc. Amém? Então, um processo tem, então, um processo que não está completamente claro. É só não visitar um outro grupo trope. Não a visitar um fact-finding mission, que não é a papia, com um assunto não veterinário, assunto não econômico, que é diferente demais, para investigar se é negócio está atrativo para nós. Não está querendo estar atrativo para nós vini e mata bestia que não é abatuar, então ele para abastecer mercado local e exportar. Tudo isso precisa ser, não tem ponto de vista definitivo de governo. É um projeto que mais leu que outro, está de WAC, se está chegando a essência ou não. E de dois, a minota na altura de exato dos promegos que me tenho quase para investigar que o exato está preciso. Ora, me cabe investigar e se ele me contestava a pergunta sobre minossaco também um gente, e talvez eu tenho dito a arte prática, minossaco também uma pessoa que está de serviço de governo, que está atendendo assunto não veterinário, se tem mesmo um dia a arte prática, na moda para que ser humano, se for a mim está abogado, mas no mesmo momento, o ser humano também está abogado. Então, me não sabe, tem um ciclo de treino, surge o treino para todos os ministros, cada vez não está boa, não está em outro, não está em esta posse de outro. Amém? Essa aqui é um posto para investigar, e não me investigar, porque não contesta Roubilhe e Ribadinho. Senhora, me tem uma pergunta pelo qual trata a inspeção. De um começo, senhora, me sabe que está aqui pouco de ministro, mas está independente, que sabe por compreender que não, por vai certa instância, não sim permite o ministro, se é assim necessário, pois que o ministro não pode trocar nada e diz que esse bedrijf não visite? Correto, não, o ministro pode somente altamente aviar. O Ministério Público instrução general. Então, me dá roubo preocupar com a situação de carne aqui, eles vão investigar o que está passando. Me não por pensar, vai investigar a maneira de si e a maneira de não. Me importa a instrução de um caso individual. Me importa a análise general, sim. E esse é não sabe, porque não acaba, com que investigação de caso de ter na volta. Está aqui a Nanã, com a companhia Nanã vai investigar, etc. O Ministério Público também teve uma reação de todo o controle de carne e mencionou que o último remédio, depois que não teve a necessidade de join the team ou fazer algo no momento não aqui, para sombra, tem diferentes medidas que o governo tem de manco por ordem de tomar para mim que chega na escala do Ministério Público. Mas uma tenda que o Loba incorporou, a papel que não acaba de pensar que Miranda, que já acaba de medir a comunicação, não avisa que não é necessário para join no momento não aqui? A papel do Ministro de Justiça. Então, o Ministro de Justiça está de acordo para não joinar o time. Então, a gente quer que a nossa calculação tenha um suficiente motivo para o que nós chamamos no holandês feito onderzoek, investigar e hecho não. Mas não por isso ainda que a gente não tem o que nós chamamos no holandês opção. Pá, tem a carne, então, toda a gente a saber que está mal para a saúde. Esse é uma proposta ainda. Mas para você, esse é que vai contestar a pergunta a mim. Então, eu vou fazer a conclusão. Ou não, eu vi um curso
Timbiar com o mandatário, não está difícil para ouvir certo coisa, por lugar em que você assinou. Inspeção de salubridade tem sua própria autoridade. Então, nós lo investigamos e caso mandar. Então, a base de lo que nós haja, nós, em todo caso, se nós haja motivo de pensar que nós temos um estrafrágico onderzoek, um caso penal, nós está entregando aquilo e se não nós motivo de pensar depois de tempo nada nos suceder, nós vai forte para nós poner em antiporte. Eu me avisei, mas muito bem, Diego ou a Pátria, não estava apresentando o caso. Portanto, estava desde o princípio. Não sabe preciso, mas é regra normal de funcionamento do Ministério Público está com a curva atender com maneira de dizer, bestuurlijk para mim, que vem governamentalmente para mim, então, orgo vai guardar a literatura do caminho, lei penal, é o último remédio, assim é chama, é o último remédio. Que basicamente, o que o NAN avisa, não sabe preciso que dia NAN avise, mas basicamente, decide o sistema entrar. Então, se nós necessário para fazer a investigação, então, nós temos a docina, então, se nós estamos a base de dossiê de investigação penal, nós entregamos e queixamos. Ali, nós imaginamos que se o Ministério de Assuntos de Saúde é necessário para entregar um queixo, que não lhe tira a vista do queixo. Nós queremos que se nós entregamos queixo com o documentário, com o papel, ensaio de bedrijven, etc. Então, nós indicávamos a nossa opinião. Tinha mala fé, mas eu quero que eu siga uma investigação. Verdade, senhora. A senhora falou aí que a senhora tem a impressão que o problema da mais grande pode ser por o pai tenda, os anos de mira. E foi um pouco tende de uma situação que a minha está criando a impressão que hasta esta sinaleu de que está deliberadamente está vindo a um pueblo onde nós estamos morrendo a base de Bosnia. É grave a trova e tal, também, senhora Brigida? Não, mas não está querendo, não tem motivo para pensar que deliberadamente está vindo a um pueblo sobre esse êxito extremo, venenar inteiro um pueblo, então ora nós estamos morrendo, que anda bem viva aqui não, o lugar está funcionando. Que me esse não está querendo, está querendo que portem algum gente, então me não sabe se está sendo, então me disse com cautela, mas ora vou ter uma função como ministro já mais, vou ter que estar mais delicado que eu vou ter visto, que por exemplo, ora vou estar em ler, me está querendo que algum gente pode ter como modelo de negócio, que não está comprar carne, que está roupa e seca e caducar, ou que caducar acaba, então bem vender. Me não está seguro, sim. Que me não está acusando ainda, mas não está querendo que me se guarde investigar. Mas a mim, seguro, não está mais na lei, se ele quer que está conscientemente está vendo um pueblo. É assim, sim, não. Se eu dou semana passada, o Ministério de Quemen aduna um ruído de prensa, então basicamente, não pide o palco, senhora, que me segura aqui, neste tem mais investigação. Então, mas agora eu chego na tocha ponto com não vi sanção, e não viraram um golpe, então, né, porque eu quero concluir que o momento de sanção não é algo fácil, base de lei, não tem, e toda a investigação não começou a melhorar. Senhora, não vou dizer, não, para que tenha sanção, não, como, postula, porque tu não. Bota tuma e corso de um beslag para começar a me podrenda. Me dê autoridade de tuma buki tur carga de informação me tuma tura cena de embargo me vai com nada. Me podrenda para o lugar, se eu vou estar certo, restaurante, etc. O único caminho que me não podrenda se me permite é um caso de Bíblia. Esse é o nosso usar, o Bibiana está protegido para nós estar de direito, vamos ter um poder de corte para o podreiro, mas todo outro lugar para o podreiro. Auto, container, restaurante, supermercado, tudo para o podreiro. Esse é o primeiro ponto. Vou para uma embargo para o curso. Vou para uma embargo para a inteira produção de um supermercado. Por exemplo, o curso que tem nada.
já vou proibir venda de restaurante se vou me servir outra série. É a tipo medida de botim. É a medida de buta que me penha lá com uma licença. E se a gente, se esse bono tem governamentalmente, e se a pira com o Ministério Público do Trabalho, o único que põe é tipo medida da Corte de Justiça à base de um caso penal. Tudo é outra medida, não? Tem um grupo de base do Águas, que está sendo um estado de lei, tá? Tudo medida que tem poder de a ministra aqui no Horto Bujá. A mim, por parte por um mês, 12 meses será um supermercado, não será, se me ester que um container de embargo, não tome de embargo, se me ester destruir carga ou produto não está válido, não faz isso aí, e tudo isso aí na medida que vou por usar e que não vou usar. Se eu ainda vou estrobar, eu treino, polícia está bem que rende. E mesmo, tá, segundo a mim, um instrumentário, basta fumar tempo de com um, vou treinar no lugar de rende, dois, vou exigir de não, vou voar, é maneira que não está produzir, onde não tem que guardar. Vou por ser na lugar, se é nota cumpri, vou pôr embargo, lá não sei se vai treinar no supermercado. Aqui, que um estado de comida, com a caduta, um dia vou ser inteiro no supermercado, vou estar é produto nem de embargo. De como, se o governo sempre acorda também mini, se vou estar razonável, se é o meio que vai usar, do meio apropriado, e não está muito pisar, e corta a rusa, música também, se vou pôr a rusa com medida mais suave, onde mais a rusa é mais pior. Pensei, aceitava, por todo motivo não, com o Ministério Público do Sábado, com essa última remédia. Pero, dentro da escala, nós não escalamos, que é mesmo, mas vai para o lugar onde acaba, avisava o cara, essa aqui não está bom, isso aqui. Não vai de dor, né? Essa é a carta de advertência. Explicava como podia atender de coisas, porém, em algum momento, o mundo precisava de uma forma de conseguir operar mais bem de vida na rede. Então, ele estava nessa busca. Maneira, o senhor, por favor, disse, lá, vamos considerar que a AUE, a Rala Estrepe, o futuro ainda necessita bom bem, que o povo critica o governo sobre a questão da vida em publicidade, pero that's not the main issue. O main issue está com a ação que está a ser, a crescer e a oportunidade para por bem dizer que pode ser um construbês. Então, se gostou de ser construbês, eu não tenho ainda para crescer nada com publicidade tampouco, tá bom? Então, a minha beleza começar com muito. Mais pergunta? Senhora ministra, estou a contra com a minha Ministério Público para identificar, mas a senhora mencionou agora que a senhora não quer observar a opinião de mala fé, mas tem um artículo que visa que os réis e minhas schuldes te weten, desculpa, suma tipo de bem de carne que te schade para a nossa salubridade. Então, estou a contra, dus dat panam motivo que se ata observar of no ante ore como está poniendo su dentro com ministerio público ante ore in que era pagar que sa mas tan tanto na mesta let up riba e parte a que também para tu e reproduction di e carne na caduta a la maneira mas explica de e como chão bu am a proponer base e investigação mais profundo a proponer ministro de justiça com ministerio público também participar. Pero nós vamos compreender a relação entre o país. Para começar, eu não sou ministro de Justiça, eu sou ministro de Sanidade. De quadro, eu e meu colega estamos de acordo para cooperar e trazer junto para nós a investigação, mas eu como um instrutor de Sanidade. Agora, tá com o Ministério Público ou está nessa parte, se não está ativado para o Ministério ou não. No qual, a minha visita, com a base de investigação que nós temos. Então, vamos indicar que nós temos a investigação anime. Se nós temos motivo para entregar queixo, nós estamos entregando queixo. Então, vai para o Ministério Público só, nós vamos visitar, se nós entregar queixo internacional, por exemplo, na União Europeia, nós temos esse cambio. Pero uma pergunta de como o Ministério Público, agora que nós estamos começando uma investigação, segundo um telefone que vai para o fiscal maior do território de Kosovo,
ando a cumprir e também é suficiente motivo capa de lo que está lesa para não estar com a investigação no seu fundo. A minha proposta está para não ter um órgão autônomo lá, da ministro dinâmico de uma instrução general, se é de uma instrução específica, é quando vai forte, quando o dossiê põe para a corte decidir se a instrução específica é o ministro de justiça ou não. Também, a minha do ministro, que pode dar uma instrução general no Ministério Público. E pode dar uma instrução general na instrução. Uma parte da instrução acaba, não estava nascendo, mas o que não, o que não está lá que sustenta o ministério. Por exemplo, quando você pergunta também, se você pedir sustento de fogo, se me dá a abrir para você, se me dá a abrir para você, nós, no ácido de nós, vamos dar tour, esforço, para ter bastante claridade do assunto aqui, e há se tudo denúncia o que é necessário. Pero, ah, não vou parar para trabalhar com parte do meu ministério, não vou parar para trabalhar com o que é outro ministério, não. Então, se me perguntar, por pergunta e não. Ik hoorde u net al heel erg misnoemen over het personeel. Hoeveel inspecteurs doen voor GMN op dit moment dit inspectiewerk, als er controles zijn? En als er personeel bij moet, in welke richting moeten we dan gaan denken? Heeft u überhaupt een gedachte dat er meer personeel aangenomen moet worden om dit werk te doen? Ja, mijn gedachte is dat er meer personeel aangenomen moet worden. Op zich hebben we in een van de uitvoerende instanties een dienst die keurmeesters in dienst heeft en die eigenlijk ook vlees keurt. Er is een soort gedachte dat die er niet zijn, maar die zijn er. Daarnaast hebben we de inspectie. Ze zijn onderbemand. Maar ik ga op dit moment niet precies vertellen hoe onderbemand ze wel of niet zijn, want ik ga onderzoek doen. Ik ga niet uit de school klappen waar de zwakheden zitten. Maar ik kan wel zeggen dat zij meer ondersteuning moeten hebben en dat onze controleapparaat versterkt moet worden. Hoe snel bent u dan in dat onderzoek dat u zegt van oké, dan zijn we op het niveau dat we straks wel kunnen zeggen van oké, we hebben meer mensen nodig en we gaan die mensen zoeken. Ik weet dat we meer mensen nodig hebben, dat is één. Ik weet dat we geen inspecteur-generaal hebben, dus het idee is dat er heel vlot een profiel met een advertentie de deur uitgaat om een inspecteur-generaal te hebben. Het is namelijk zo dat we 4 afdelingen van inspectie hebben, inspectie geneesmiddelen, inspectie voor de zorg, inspectie voor de bescherming van de volksgezondheid en inspectie voor het milieu. Inspectie voor het milieu is niet geformaliseerd. Dus dat is een traject waar wetgeving aan moet plaatsvinden en dat ook geïntegreerd moet worden. De 3 andere inspecties staan wel in de wet, maar ook daar heeft men versterking nodig. Dus het is een kwestie dat de hele controlefunctie te weinig mensen heeft. Hetzelfde geldt op het deel dat van het eilandgebied kwam, want eigenlijk de inspectie kwam van het land en laten we zeggen de veterinaire afdeling en de keurmeesters en zo, die kwam van het eiland. En die zijn niet samengevoegd, dus een meer organisatorische vraag voor de toekomst is ook nog eens keer, is het wel goed georganiseerd. Niet alleen is het goed geëquipeerd, is het goed georganiseerd. Dus dat zijn vragen die wij moeten gaan beantwoorden. Maar voordat ik die exercities ga maken, wordt deze exercitie uitgevoerd van het moet dus een keer afgelopen zijn met die wanorde op Curaçao, dat mensen dingen invoeren zoals ze willen. En ondertussen hebben wij geen goed zicht erop. Dus deze exercitie die ik heb aangegeven, die gaat gebeuren als ik de mensen van de beide instanties samen moet zetten, als ik derde bij moet zoeken, gepensioneerde keurmeesters erbij, het gaat gebeuren. Dus straks of morgen krijgen ze het landsbesluit, dan zit ik met de mensen om te kijken, oké, wat doen jullie als planning, wat heb je nu? Ja?
Nós também pedimos uma nova pergunta. Sim. Senhora, e carteira de uma pessoa, particularmente parte de agricultura, tiro de besta e pesca, a gente considera uma área muito interessante, com o povo que é enormemente brilhante. E se ora com nada para o ministro de finanças da PAP, eu me escute sim, pero tem mesmo de biscarão, pero vi sabe dizer, não está aqui ainda, pero não se acostumbrava a dizer. Pero tem de um setor de qual aquela determinada, essa área quando vem crescer, com o povo vem crescer, com só, deu mais assunto de o ano da 11 era um rato, pero não se coisa de nós mãos. O que é o teu pensamento de agricultura, cria de peixe e peixe? O que é o teu pensamento desse setor, senhora? Bom, a área é o setor aí, a mais bom também, é o setor de saúde. Sobre, me nota mira a saúde como ausência de maleza. Me mira a saúde como é estado físico, mental, espiritual de um povo. Também, se você não se acuerda de governação, você mira como nosso padre de wellness. Também, a gente se sente um mês bom de seu próprio corpo. Também, programa preventivo, mas você começa a prometer com uma preventivo médico. Então, o que você pode sentir é o que você está comendo. Também, é a produção de carne, produção de pesca, produção de vegetal, é mesmo que está um posto, nós estamos em 13, agora que está 0,5, 0,7% do nosso produto nacional bruto, é mesmo muito mais. Então, nós estamos estimular a coisa de maneira que a gente planta na casa, estimular a agricultura moderna de algum agricultor que dá essa coisa de maneira que pega o tiro, o aquaponics, o que se acaba. Nesse banco, a ser mais moderno, inovativo, e temos de uma conversação com um serviço na qual, e na verdade, que é do CUMI, nós para que é setor aqui, que tem um soro para a segurança alimentícia, está super importante, esta é a base de uma comunidade, porque esta briga pobreza com ele, que não é por a ser inconsciente pela fome, e não mais salud, ou por bringa pobreza com ele, sobre se ele não está plantando e que tem algum gênero, mas que ele vai guardar um projeto, tem um projeto que estava no time, o senhor vai estar na comissão com ele, não está para de água, e que ele está planta, tem alguma família, aparentemente, não está para mostrar, não, o único fora que não está compra, está com a comissão de planta, praticamente, tu posta nesta planta. É coisa que está muito importante. É o departamento, a mitad do ministério, o fundo não tem muito dinheiro. Ele tem mais ou menos 5 milhões e meio para manejo, então 3 a 4 milhões para lá vamos dizer, traja, coisa de inversão, né? De auto, de rechadam, dentro de coisas que vem, um suma sumamente pequeno. Vou aqui para o presupuesto, porque eu vou deixar 50 milhões, mas tudo isso é muito, é aquilo que é sujeito, tá? É ser a minha prima, com a Malesa, com a Pedro Vieres, que com ele, é ser a real, que chega para o Ministério, que é muito bom. Eu não sei o que vai deixar, para todos subir e ser a minha. O problema não é que nós temos maneira que o dam, que é assim, ah, você é um homem grande, duro, caindo. Então, o problema é que você não tem, mas agora tem algum dam grande com nota bom de dar. Nós não sabemos a direita, não. Nós sabemos que seguro direita, portar quase 5 dam grande, e o departamento está seguro, responsável seguro, 30 dam. Não tem, quando 200 mil tem para a nós temos saco no por. Se boa que a situação também está melhorada, não está sinta, não tem problema, a luz está sendo paga, também não está sinta. Assim, eu vou mirar que o Ministério aqui, prepara de saúde, também falta, na minha opinião, uma dedicação para o por direita, internamente, para internamente cuidar, manejar externamente, que te custa um pouco manejar o povo. Então, nós estamos aqui para wellness, sendo medicado. Esse setor é sumamente importante, porque é a base de uma comunidade. Sim.
Senhora, eu quero orar mais viva e minha com a senhora Tracau simbolicamente. Já passou agora a senhora a linha, a senhora palavra com a construção é muito ilegal, vai estudar na, mas o entrante é dia e tudo construir da baixa. E linha com a senhora Halau é simbolicamente, que está botando por aí era, o entrante agora não por mais. No momento que ele vinha aqui simbolicamente, senhora Halé, não? Kiko vai estar mais severo entrante agora aqui. Que não estava tão severo algurado passar. Não por pisa completamente Kiko estava tão mais severo, não. Me por pisa, sim, que na minha opinião é aparato de controle não está suficiente fuerco. Quando uma pessoa me está acusada, eu não me ajudo também no serviço. Vamos estruturar mais perto e vamos dizer choice. E choice que dá assim, últimos 20 anos no nosso país, vou viver a desmantelação de estrutura na de controle e desmantelação de estrutura na social. E se é três com a não se paga um preço, vou viver alto. E choice de conosco a Hansi. Então, eu amo que era um pueblo nesse tal para que eu tanto disse, ok, me tenho que remanejar. Se há decidido, há uma decisão aí de um passado. Então, há uma consequência aqui. Por exemplo, na minha unidade agricultura. Nós não apoiamos atenção na série de agricultura. Essa é a minha opinião. Algum ministro a Cuba, mas o que conosco faz seriamente, seriamente na agricultura? Então, para colmo, nós queremos conosco que faz agricultura, mesmo sistema que meu abuelo faz. Então, eu vou guardar o mundo e o sistema não completamente inovar de aeroponics, aquaponics, vertical gardening, todo sorte de sistema. Eu vou guardar na Israel, sobre dele nunca prometo me a vir a ministra quando vai passar cá o meu ministro se vou aproveitar tempo de assim para conhecer o meu sangue anto para mira com o lugar em Israel me meio de você não me como nem caso anto para produzir mas já vou e produto agricultura Singapura me meio de Singapura consistentemente que controla o curso de caso e ele que será a área mais severa da área mi padre di un uomo in serio. Però una bici, guarda, è questo il problema, no, è il problema con una persona che mi pare avere un grida, no, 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 è totalmente costruito. E lei era praticata, ma perché lei era praticata. Però se signora dice a una città di mia, è questo un valore aggregato. La mia era con lei, la mia era appunto là, si era fatto un posto, si era là. Pero si é grande ave, anhamo, talho. Porque não botar o ame, ele vai estar mais leve. Ele é para prescrever, para botar esse controle, botar o chinês, não com nada, de depois, para botar destruir o que está roubando. Esse aí é o departamento da Haas. Tem um buraco na cacai de trabalho de controle, para colmo, por diferentes motivos. E lo qual a ami da vai mais leu de dieta, com muita pizza, com que um top off de lo qual a se subir, me que uma visitação mais leu, que se tem motivo, que está assim, correto, que está assim, denúncia, a sobra citacina, com um ente a tomar o risco conscientemente, para se dano, na um ente sua saúde, que está raiva, que dá para ir lá, que vou acusar ele dessa investigação, pero que diz assim, se for de investigação, sali com companhia de água top verde. Ah, se fosse conscientemente, se é com uma companhia grande ou com uma companhia de que é por conta, é dele que você vai falar. E assim, tu está com a polícia. Claro, com o presidente, a noite de manhã, tudo é de pé, sabe, você vai fazer aquele simbólico. Porém, com você seca, se dentro de 24 horas, bom, é de controle, eu vou te gostar ainda, um custo de passo, quanto dia mais o que vai suportar? Pero é custo que passa, tá? É produto não, da hora de distribuir. Uá, vamos compreender o que eu digo de um país que tem estado de direito. É ministro seu atendimento, mas está à base de lei. É ministro seu atendimento à base de lei que encerra que a hora que encontrar um lote de um bosco a caducar, um lote bom, ou tem caducar, um lote bom,
conta como é de embargo e de lá de distribuir. Essa é a companhia que perde a placa cá, porque ele importa o AB, paga corrente, paga trato, desguardar e desguardar o mundo. Então, vamos dizer, podemos investigar se ela vai mais leu, então eu vou denunciar que foi um buto que vai por cento de 1 milhão e o artista sigo de prisão também, que mesmo tá, esse é o instrumentário que ele é da Dunam. Eu não sei, um caso também da duas ou três anos passadas, a carne, em 2000 de uma companhia da Sombrel, antes de ir, a companhia da Nain, algo, a outra companhia é outra coisa que eu sim, sim, primeiro sucesso. Aparentemente é espante, não é suficiente. Me dizem de cui, sua carne vai diventar, não é suficiente. Pô, não estou lá, agora é a investigação de capa. Então, a base do resultado da investigação, não é o primeiro motivo, passa a denúncia, vai, e como a chama que não é suposto. Ah, então, não é a investigação suficiente bem, para estocar como a chama. Agora, eu tenho uma advertência clara. Pior que uma advertência, e acaba de improviso como está sabendo. Há uma advertência e não disse que acaba de publicar uma carta como advertência na Turiende de 40 aqui na também de ele não improviso e depois me dava a sabe. Vai publicar, vou por chá, põe hasta o número de telefone que me lembro por tomar contato com mais informação, então se vou ainda vou considerar como nossa borrante espaço que vira cada vez mais chiquito e mais motivo para um denúncio. Seguinte pergunta. 5% de carne de porco está bem na Corchal, está bem fora de Corchal. Um par de anos passados, o Cubeste controla a carne e não toma um 17 proibidos e por aqui não estava dioxinado. Então, é um nível bastante alto. Depois, a Maria Eduarda assim, reuniu com a gente com a cria bestia e explicou o que não mestrar. Então, a Maria avisa que é impossível para não seguir a regra não, para a sombra da costa demasiado sem. E assim, assim, não mestre de uma comida importada por de saco e não de uma costa no supermercado que tira para pouco, por exemplo, que vai na porta, não pode não mais, mestre de uma comida de saco e está muito costoso, então não pode produzir e evitar que tem dioxina. Então, em que ponto, senhor ministro, pode garantizar que a carne de porco na coxa não tem dioxina? Da, é a primeira pergunta. E a segunda pergunta, mais fácil, se a senhora vai reunir com a gente que tem conhecimento, por diversos na hasta ospen kuta planta orgânico e com nana reunir um mês kuta um grupo agora que mas com 20 kukunukna kuta oferece produto na biológico. Bom, é a primeira pergunta, naturalmente não por garantizar que é na nota do na porco comida kuta sólida e porco e produto na injeta da inima. Não vou garantizar que sim. Mas sim, que já luna da capa. Tio a inspeção não está suficiente equipada. Que nem nós não vou garantizar a coisa. Nós temos que pagar sólido para a inspeção agora equipada. Uma vez que está equipada, ainda não vou garantizar mais que está sem controle. Mas o controle tem imediatamente para o governo. Que mesmo o visa, como está garantizado no momento da falha de lei. Não que o trago, não que o garantizar, está para ter controle. Então, esse é o que vai trago, não que tem suficiente controle. E suficiente controle imediatamente está para governo. Isso é como está dando a minha distinção. E de dois, sim, vai visitar, mas somente remenando a planta orgânica. Però è una planta in una certa maniera, è una planta di avere un grande sistema antiqua, è una planta moderna, mi ha visitato tutti, a pesa, a furia, come ho visitato il pomodoro, ma a pesa nel servizio
com a solo, com inteiro aspecto de agricultura, com mim, colaboradora do Sindaco Nai, nós temos um plano, eu sou minha visita, um candidato agricultor, minha visita, um candidato de Rafa, o nosso pescador do dia 3, minha visita de Senancitur, o dia 3, o Brasilba, minha visita Turco, a maneira abatuar, etc. Também, me queira se bem o setor e vou começar a visita na Ambientwelt. Mas suposto que há se bem outra parte também, outra parte de saúde. Também, caminho que vai visitar, grupo não vai ter a Ambientwelt. Mas, de uma maneira programática, em vai, sobre o visitar por stakeholders de durata ora sì. Così normalmente come nel suo nome da un scendia o haia buon vista riva e cartiera che tiene la nostra sapato che stakeholder da mas importante da questo sito naturale per questo massimo però mi idea da nel tutto il settore fa vai toch sicuro di parte di bella sopra bom esse papo que é na MES, o Ministério de Ideia na Inovação, com o tipo de papo que é na MES. Em na MES, a mobília tem boa ideia. Nós assinamos que é na MES, não sabe que tem problema na vida. Também, é nota existir com algum bom manejo, sim, tem aquele bom contato com tudo que é na MES, que traz bem certo. Um dia mais, suportando cada pessoa individual, pero que e grupo na representante. Agora de mês, eu tenho um grupo de pescador, cinco cooperativas de pescador da Guardami, pelo que é só, eu também aí eu digo que lá, nada, o senhor Esberto vai pilante, pelo que também faz, por exemplo, a Ana Maria, que é cooperativa de pesca. E também se liga de plantação, e também faz a cultura e grupo na maneira de veículo, da mapa, de outro setor, se cuide. Também assim, pouco, me dá para o efeito de dois caras, e também ser a falta na outra pessoa. Para outra saúde, como saúde, viva saúde, e lá está a saúde, e será um bom ciclo de saludidade, meio ambiente e natureza. Senhora, por último, a senhora mencionou que tem um armazenagem, não sei se um outro candidato com o governo não estava na altura com o armazenar carne, se é algo óbvio, perigoso para sobrar. Agora você vai esse controle, não sabe sua existência, você vai controlar e não, porque um candidato grande ou por vista de carne caduca, se você controlar no supermercado, você vai ganhar carne caduca e não, mas se não sabe se não vai direto, o que paga, não? E está 30 pessoas curva. Mesora, como o senhor vai atender a parte aqui, não sabe da via de recompensa ou algo para a comunidade por denunciar e visa por certo caminho na tem lugar no esconder que está escondendo carne? Para começar, de como não é a base de investigação. Que me é na que está na trabalho, se não não por aí é que me na assim, lá não se é cadena, até para não por aí é que não. É de dosta, que é o Ministério da Recompensa para denunciar na sua comunidade qualquer mal. Então, vou repetir, o consumidor tem a própria responsabilidade. Tem vida aqui, para nós nascer, para nós crescer, como mesmo um posto não está roubês, denunciar. Então, assinamos o número, para o chamar, 462-2040, 462-2040, denunciar o que está roubês. Está bom dever também. E bom, porque o governo só tem um rastro posto. Bom, também tem que ajudar o governo, o governo que tem que cubo, que ainda vira de máximo uma pessoa individual. Pero, está a base de investigação aí é grande. Mas se entende, o SA, não chama em 462-2040, não dura a informação para nós vai e atender a situação. Muito agradeço, senhora ministra, pela oportunidade de dar uma aclaração da conferência de imprensa aqui e ter outra ocasião. Obrigada.